Oi, gente! No vídeo de hoje, nós vamos fazer penteados maravilhosos que salvam o nosso Bad Hair Day. Como vocês podem ver, eu estou no Bad Hair Day, né? Meu cabelo já tá de um jeito aqui que não tem mais jeito de usar ele solto. Então, eu decidi trazer esse vídeo, dar algumas opções de penteados. E não só pelo fato de eu estar passando pelo Bad Hair Day hoje, né? Que eu decidi trazer esse vídeo, mas é porque eu vejo que vocês gostam muito desse tipo de conteúdo, desse tipo de penteado. Eu fiz um outro vídeo aqui pro canal de penteados extraordinários que salvam o Bad Hair Day dos cabelos curtos, cacheados. Vou deixar esse vídeo aí linkado pra quem ainda não assistiu. E o vídeo repercutiu super bem, né? Vocês gostaram bastante. Eu falei a palavra certa? Enfim, entenderam? O vídeo foi super bem, né? Vocês gostaram bastante. Então, esse é como se fosse a parte 2, né? Trago aí mais penteados que vão salvar o nosso cabelo. Para aquele dia que você precisa dar um jeito no cabelo. Não vai ter tempo de lavar ali na hora, né? Por exemplo, hoje eu não vou conseguir lavar o cabelo. Eu vou ter que lavar mais tarde ou amanhã, né? Ainda mais que eu tenho academia no final do dia, né? Nem compensava lavar antes mesmo. Enfim, mas eu preciso gravar vários vídeos hoje. Então, eu preciso dar um jeito nesse cabelo. Então eu vou trazer aí opções de penteados maravilhosos, inspirações de acessórios também. Espero que vocês gostem, tá? Se vocês gostam de vídeos assim, cliquem muito aqui no gostei, se inscrevam no canal para acompanhar os próximos e bora. Bom, assim como no outro vídeo, eu vou trazendo algumas inspirações de fotos do Pinterest, porque a gente sabe, né? A gente pode até já ter feito 1 milhão de penteados, mas na hora de fazer falta inspiração. Então uma coisa que eu gosto muito de fazer é dar aquela fuçada no Pinterest ou até mesmo fuçar os próprios penteados que eu já fiz. Mas como eu queria pentear novos, né? Eu fui pro Pinterest, então fica aí a dica pra vocês, tá? Vão maratonar lá o meu Reels, a playlist de penteados aqui do canal, dá uma olhada no Pinterest e busquem inspirações. Então, o penteado número 1, eu me inspirei em 3 fotos, ó. A primeira é essa daqui. Basicamente, o penteado vai ser esse, né? Esse boi lambeu, assim, tipo, bem presinho no meio, com bastante volume atrás, porque, ó, como vocês podem ver, o meu cabelo já tá com bastante volume, perdeu a definição. Então, esse penteado, ele tem essa pegada de menos volume, de menos definição. Definição é mais volume mesmo. Então eu pensei, ok, vai funcionar. A segunda foto é essa aqui, basicamente dá pra ver que é bem parecido com o anterior, né? É o mesmo penteado, só que é só pra ressaltar pra vocês essa proposta do cabelo tá um pouco mais indefinido ali na parte de trás mesmo. Se você não gosta, se você não curte, eu também, assim, no dia a dia, eu acho que eu preferiria fazer um coque, sabe? Mas aqui eu vou deixar esse cabelo com menos definição, com mais volume, porque eu acho que traz um impacto mais legal. Mas se fosse assim pro dia a dia, uma coisa mais simples, mais prática, eu faria o coque, tá? Então fica aí a dica pra vocês. E a terceira foto, que também é inspiração desse primeiro penteado, é essa daqui, que tem essas presilhas. Então o que que eu vou fazer? Eu vou unir esses 3 penteados, né? Eu vou fazer esse rabo de cavalo boi lambeu com essas presilhas pra dar uma diferenciada. Porque às vezes no Bad Hair Day a gente fica desanimada de fazer penteado, vai ficar sem graça. Claro que não, se a gente souber usar os acessórios, se a gente souber, assim, ter essa criatividade, né? Juntar vários penteados em um só, dá pra gente criar uma coisa bem legal. Então vamos lá, né? Primeiro passo, eu vou pegar esse negócio aqui para fazer a divisão no meu cabelo, ó. Eu vou deixar no link de todos os produtos que eu for usando aqui na descrição. Você pode usar um pente também, mas eu até às vezes prefiro pente, tá? Mas aqui eu acho que esse negócio vai funcionar. Aí eu vou dividindo aqui o meu cabelo bem no meio. Você pode fazer de lado também. Ontem mesmo eu tava com um penteado boi lambeu de lado, tá? Quando a gente pega assim a lateral. Dividir aqui bem no meio. Assim, existem várias formas de fazer esse estilo boi lambeu. Eu gosto de ir umedecendo. Tem gente que faz com o cabelo todo molhado, tipo, antes de finalizar, né? Em vez de finalizar, faz o penteado boi lambeu. Mas como no caso estamos no Bad Hair Day, né? Eu vou seguindo aqui dessa forma, que eu vou mostrando pra vocês, ó. Vou pegar o borrifador com água. Vou dando uma umedecida aqui. Venho com essa escova que é o meu xodó, gente. Essa escova aqui é perfeita para fazer esse tipo de penteado. E vou passando aqui assim, ó, em todo o meu cabelo. Eu não fico sem essa escova, gente, para fazer penteado. Ela deixa tudo bem alinhadinho. É o meu xodó. Para fazer coque também, eu amo usar ela. Eu comprei ela num mercado mesmo. Ai, molhei aqui, gente, a blusa de água. Comprei ela num mercado, aqui na minha cidade mesmo. Mas eu encontrei uma igualzinha na Amazon. Um modelo assim, bem semelhante. Então vou deixar
deixar o link aí pra quem quiser. Eu já até salvei o link pra quando eu precisar também, né? Pra quando essa minha aqui já não funcionar mais. Aí agora eu vou pegar um rabicó, um elástico, xuxinha, me conta como você chama aí na sua cidade. E vou fazer o rabo de cavalo. Aí aqui não tem segredo, eu simplesmente... Ah, detalhe, como ontem eu tava com um penteado estilo boi lambeu, foi super tranquilo de fazer aqui, né? Vocês viram que eu não precisei fazer muito esforço, só fui passando a escova e tal. Mas, se o seu cabelo estiver muito embaraçado, talvez você vai ter que ir borrifando mais água, passando a escova mais vezes, até ele ficar bem lambidinho assim desse jeito. Mas aí é normal, né? Porque se o cabelo estiver muito embaraçado, vai ter que ir repetindo o processo mesmo. Então aqui agora eu vou amarrar, vou dar uma volta. Eu acho que duas voltas serão suficientes aqui. Que esse rabicó tá bem apertadinho, tipo, tá bem... Ele ainda não tá relaxado, ó. Aí dou uma apertadinha assim. Ó, aí aqui o cabelo tá todo indefinido, né? Então o que que a gente vai fazer? Eu vou começar ajeitando com as mãos. Na verdade, todo o processo vai ser esse. Eu vou puxando assim com as mãos, ó. Pra ir modelando mesmo. Tipo, criando esse formato aqui do rabo de cavalo. Se você quiser, você pode usar pente garfo pra dar mais uma enchida no seu cabelo. Até pra dar mais volume, tirar um pouco mais a definição. Mas eu tô sem pente garfo aqui e eu acho que os dedos também já vão cumprir a função, já que o meu cabelo já tava bem definido. Ó, vou fazendo assim. Se o seu cabelo tiver muito curtinho e você não conseguir fazer esse efeito aqui com o rabicó, né, bem o rabo de cavalo mesmo, igual eu fiz, tem aquela dica de prender o cabelo com a meia, que eu fazia quando meu cabelo era bem curtinho. Então fica aí a dica pra vocês. Vou até deixar um videozinho, uma ceninha aí passando de como que é, mas basicamente você vai pegar uma meia ou qualquer lenço, algum elástico, alguma coisa assim, mais ou menos nesse estilo, vai fazer o puff, o rabo de cavalo, de forma que fique mais frouxinho e dê mais volume. Não é que fica frouxo, ele fica firme, porque como seu cabelo tá curto, né, acaba que fica firme, já que o rabicó não consegue amarrar. Enfim, no vídeo aí deu pra vocês verem como é que é essa dica, esse truque da meia. Então, ó, ficou assim, como eu falei, é uma proposta mais indefinida mesmo. E agora nós vamos pros acabamentos. Ontem, como eu falei com vocês, né, ontem eu tava com esse penteado, então... o meu cabelo já tá com um pouco de gel aqui, eu usei a água só e ele já ficou bem alinhado. Então eu vou usar pouco gel a mais aqui, vou pegar só mais um pouquinho de gelatina, porque o cabelo já tá com produto, sabe? Mas ó, aplicar uma gelatina nesse tipo de penteado, um gel, uma gelatina, uma pomada, é essencial, senão não vai dar esse efeito aqui. Aí agora eu venho com uma escovinha e vou fazendo o baby hair. A escova até pra alinhar aqui, ó, os outros fios, sabe? Eu já tava com um pouco de baby hair também do coque que eu tava aqui antes de gravar esse vídeo. Por isso que tá mais fácil aqui. E está pronto o nosso penteado. Esse, literalmente, é aquele penteado de você fazer do limão a limonada, entendeu? Seu cabelo já tá indefinido ali, do Bad Hair Day, mas aí você tira um proveito disso, né? Então agora eu vou mostrar pra vocês algumas opções de acessórios que eu usaria com esse penteado pra dar um up a mais. Se tratando de acessórios de cabelo, ó, se fosse assim um evento bem sofisticado, se eu quisesse uma coisa bem impactante, ó, por exemplo, se eu tivesse com um vestido preto básico e fosse pra um evento, alguma coisa assim, ó, eu colocaria uma tiara bem impactante e tô pronta. Ó, outra proposta bem sofisticada. Olha só, ainda combinou com a blusa, né? Um vestido verde, alguma coisa assim, mais sofisticada, né? Olha como ficou bonito. Pro dia a dia, uma opção mais clássica, assim, mais básica. Ó. E agora, de fato, aquela opção que eu falei com vocês, né? Com as presilhas, né? Vamos lá. Na foto de referência, ela tá com várias presilhas mais finas cruzadas, mas eu acho que eu não tenho tantas nesse estilo pra fazer exatamente assim. Então eu vou pegando aqui as que eu tenho, ó. Pra quem é mais básica, uma presilha preta, assim, ó, fica muito bonito. Ela dá um charme, assim, bem discreto e fica legal. Eu tenho essas aqui, ó, que eu acho que ficam super estilosas, ó. Essas que tem, tipo, um tecido, sabe? Ah, mas eu achei umas aqui que eu acho que dá pra fazer esse estilo mais cruzado. Vamos ver, vamos testar. Não estou conseguindo ver direito, mas espero que esteja dando certo. Acho que eu gosto.
Eu amei. Amei muito, muito mesmo. Aqui eu colocaria mais alguns acessórios também, algum colar pra dar um up. Mas, no geral, olhem só, eu amei. Fica super estiloso. Quem fala que estava no Bad Hair Day, né, gente? A pessoa olha e pensa que você se programou, que você pensou. Não, que você queria era isso mesmo, sabe? Tem que ter criatividade. Aí, desse lado de cá, eu deixaria sem nada mesmo, né? Só as presilhas de um lado só. Outra coisa, esse penteado fica maravilhoso pra você colocar um look talvez mais básico, tipo um look todo preto, alguma coisa assim, ou sei lá, todo branco, e um colar. Ou também um brinco, sabe? Tipo, também um look mais básico e você coloca um brinco aqui, bem grande, bem bonito e tal. Fica lindo. Então fica aí as dicas pra vocês. Agora vamos para o nosso segundo penteado. Olha já a situação do cabelo, como está ficando. Vamos ver se vai sobreviver até o terceiro penteado. Eu voto que sim, gente. Esses penteados, eles realmente salvam qualquer bad hair day, tá? Vocês acham que não vai dar certo, mas vai dar certo. O próximo penteado, eu me inspirei nesta foto aqui, que eu vi no Pinterest, que é esse estilo tiara de tranças, meio camponês e tal, que é um tipo de penteado que fica lindo, parece que foi um penteado super planejado, que você realmente queria fazer ele, mas ele vai salvar ali e esconder o seu bad hair day. E aí, ai, gente, tá começando a dar aquela falsa caspa, né? Porque eu comecei a fazer muitos penteados, acontece, né? Aqui, ó, o excesso da gelatina. Passa do vídeo de penteados, acontece, né? Inevitável, porque a gente vai fazendo um penteado em cima do outro. Ah, tem um detalhe, eu não sei fazer trança embutida, então toda vez que eu vou fazer esse tipo de penteado, é mais improvisado, mas fica com um efeito legal. E aí eu vou dando as dicas pra quem também não sabe fazer trança embutida, assim como eu, tá? Então vamos lá. Eu vou separar aqui essas mechinhas da frente, mais ou menos nesse rumo aqui, ó. Separar isso aqui, ó. Pegar mais um pouquinho aqui pra trás, porque é pra trança realçar bem. Ó, vou pegar, separar isso aqui, prendi aqui com o grampo, e vou fazer a mesma coisa do outro lado. Aí, com o restante do cabelo, eu vou fazer um coque baixo. Se você tiver o cabelo comprido, fica legal você fazer duas tranças e depois prender elas aqui. Mas eu acho difícil de fazer com o meu cabelo, sabe? Então eu prefiro fazer um coque mesmo. Ó, vou usando aqui a escova. Torcendo aqui pra fazer um coque bem firme. E vou prendendo esse coque, deixando ele mais firme com grampos. Vou aplicando gel. Peguei bem pouquinho, né? Porque, como eu falei com vocês, já tô com esse excesso aí de gel. Só pra dar mais uma finalizada aqui. E agora vamos pra essa parte das tranças. O que eu vou fazer? Vou fazer quatro tranças. Pra dar essa enganada aí, já que eu não sei fazer trança embutida. Então, vou molhar aqui. Dou uma leve desembaraçada. E aí, eu vou dividir isso aqui em dois, ó. Aí, essa parte aqui eu vou deixar ela pra cá. E vou fazer uma trança nessa daqui. Apliquei um pouquinho de gel aqui, ó, na frente, pra deixar mais alinhado. E vou fazendo a trança. Quero aproveitar para dar uma dica para quem quer ter o cabelo bonito, saudável, bem cuidado, de forma prática, tendo autonomia. Eu tenho um combo de e-books, são 3 e-books, e o combo se chama Guia de Beleza Capilar. Nesse combo, você vai ter acesso a 3 e-books maravilhosos, lindos. Um é só sobre os cuidados com o cabelo, então tudo que você precisa saber para ter um cabelo bem cuidado. A diferença entre hidratação, nutrição, reconstrução, cronograma, enfim, tudo, tudo, tudo mesmo sobre os cuidados com os nossos cabelos. O segundo e-book é o Força na Transição Capilar, ele é o meu xodó, que é especialmente pra quem tá passando pela transição ou deseja passar ou já passou. Lá, além de dicas práticas, tem dicas de como você lidar com essa fase de uma forma mais leve também. Essa fase que mudou a minha vida, né? E eu vou compartilhando tudo com vocês nesse e-book. E o terceiro é de receitas caseiras, então pra quem quer ter um cabelo bem cuidado, sem gastar muito, né? Potencializando aí com itens e coisinhas caseiras, tá? Então eu vou deixar o link do combo do Guia de Beleza Capilar aqui na descrição, pra quem quer ter tudo aí na palma da mão, tudo que precisa saber. A gente reuniu, né, todos os meus ensinamentos durante todos esses anos e deixou tudo bem organizado, bonito pra vocês nesses e-books. Tô fazendo aqui a mesma coisa do outro lado, ó, fazendo mais uma trança aqui. Sempre
gosto de dar uma afrouxadinha assim, ó, pra trança ficar mais cheia. E aí o efeito fica até mais bonito. Aí, essas duas trancinhas, eu vou prender elas aqui atrás, mas eu vou esperar. Pera, eu vou deixar elas aqui primeiro. Eu vou fazer primeiro essas. Se o seu cabelo desmancha fácil a trança, você pode prender aqui com liguinha. Aqui eu vou fazer mais uma trança. Quarta trança. Dou mais uma afrouxadinha aqui. Ok, agora o que nós vamos fazer com essas tranças? Pegar e fazer isso aqui, ó, bem firminho, viu? Ó, peguei aqui, fiz isso aqui. E prendo lá atrás com grampo. Você pode prender também com a liguinha, como eu falei, né? Tipo, prender, na verdade, as duas trancinhas uma na outra aqui atrás com a liguinha. Também é uma opção. Fica bem firme, aí realmente não solta. Mas aqui, pra mim, o grampo já funciona. Prendo, assim, o grampo bem firme. Pra mim, já é o suficiente. Vou pegar essa trancinha de cá. Já sei o que eu vou fazer, que vai ficar mais legal ainda. Pera aí, gente. Mudança de planos. Vou pegar aqui, ó, e vou torcê-las. Será? Não, pera. Vou fazer isso aqui, ó. Vocês viram? Eu torci uma vez. Tipo, emendei as duas ali uma vez só e vou prender. Eu achei que deu um efeito mais bonito. É a mesma coisa de cá. Porque isso aqui ajuda a esconder essa divisão, sabe? E aí, eu vou fazendo baby hair. Esse penteado fica muito camponês. Esse penteado, eu vou complementar ele com acessórios, tipo, não acessórios de cabelo, mas acessórios brinco, colar. Vamos lá. Proposta número 1 pra quem quer algo mais diferente. Pra dar um toque mais descontraído, pra não ficar aquele penteado muito, talvez muito menininha, né? Você pode colocar um brincão assim, ó, mais diferente, mais descontraído. E pra quem quer algo mais delicado, pra combinar mesmo com o estilo do penteado. Essa aqui é uma proposta que eu gosto muito, ó. Colocar um brinco, assim, maior, que tem detalhes dourados e de pérolas. Eu acho que brinco grande, assim, esse aqui não é tão grande, né? Mas brincos maiores mesmo dão super certo com esse tipo de penteado. Coloquei anel, colar. Colocar um colar mais comprido. Eu já tô com esse aqui, né? Aí eu vou colocar um outro colar aqui mais comprido pra fazer esse mix. E, tcharam, olha só que elegante, que sofisticada, nem parece que estava de Betty Hair Day. Vamos agora para o nosso terceiro penteado. Eu vou até continuar com esses acessórios aqui mesmo. Olha só esse cabelo, gente, que ficou bem conceitual. Próximo penteado é o nosso coque clássico, aquele coque que não tem erro. E eu quis trazer, né, porque eu quero mostrar pra vocês como eu tenho gostado de fazer ultimamente, com alguns detalhes, e como eu gosto de usar acessórios no coque também, tá? Lenço, eu tenho gostado bastante de usar. A primeira foto, né, que eu peguei como inspiração é essa, um coque bem alto, bem lambidinho na raiz, com baby hair. A segunda foto que eu peguei como referência é essa, que eu achei muito bonita a amarração do lenço. Eu acho que eu não consigo fazer essa amarração bonita desse jeito, mas quis pegar como referência só pra gente, né, pra eu lembrar de colocar um acessório aqui pra vocês. E a terceira foto é da Dani. Gente, eu sou apaixonada nos penteados que a Dani faz, e eu gostei muito desse puxadinho que ela fez, que eu tenho gostado bastante de fazer. Então, é também uma referência. O coque dela tá bem alto e tal. Então, vamos lá. A diferença é que o coque em si, ele não vai ter muita definição. O dessas referências aqui, o coque, ele tá definido. Tem uma definição ali no coque ali. O meu, acho que não vai ficar. Já vai ficar uma coisa assim, mas que aqui a gente já fez muita coisa. Mas enfim, vamos lá. Tô usando aqui a escova. Vou dar uma leve umedecida aqui novamente. E vou puxando pra cima. Feito
feito isto, já vou pegando aqui o rabicó, já vou ensaiando aqui coque, né? Já vou começando a me posicionar aqui pra fazer o coque. Continuo puxando com a escova pra deixar tudo bem alinhadinho. Ah, detalhe, o fato do coque ser firme, né, dele ficar bem esticadinho, não quer dizer que vai ficar apertado, tá? Então eu vou fazer de um jeito que fique confortável, né, que não vai me dar dor de cabeça, que não vai me trazer nenhum dano. Então lembrem-se disso, não é porque tá esticadinho, tipo, o que faz ficar esticadinho é isso aqui, ó, é a escova, a gente puxar, é a gente passar o gel e tudo. Não quer dizer que você vai ter que prender muito forte, né? Não, isso nem faz bem pro couro cabeludo. Eu vou dar aqui, acho que umas duas voltinhas já vai ser o suficiente. Duas voltas. Tá super confortável, não tá apertado, tá leve, sabe? Tá tranquilo. O que tá deixando o cabelo esticadinho não é a força, né? Não é prender com um negócio forte. É isso aqui, é a escova e o gel. Aí agora é a hora de ajeitar esse coque. E pra isso, a gente conta com os grãos. Aplico o gel aqui nessa parte de trás. Aqui na frente eu pego só o restinho, que aqui na frente é a parte do meu cabelo que já tá com o produto, né, que eu usei dos outros penteados. E aí vou usando o grampo pra deixar essa parte aqui de trás bem firme, né, pras mechinhas menores não soltarem. Vou, ó, ajeitando esse coque aqui com as mãos. Mas olhem só, a ideia é esse coque bem alto. No dia a dia, nem sempre eu faço ele tão alto e tão volumoso assim, tá? Mas aqui eu quero mostrar pra vocês que tem jeito de fazer essa opção bem glamurosa, bem impactante, mesmo no Bad Hair Day. Vou fazendo o Baby Hair de sempre. As duas primeiras referências, se vocês observarem, o Baby Hair é bem marcado. Mas eu gosto de um Baby Hair mais suave assim mesmo. Porque eu não faço nada muito marcado não, mas aí vai do gosto mesmo. E aí agora vem o charme, que é puxar uns fiozinhos aqui na frente. Tem como puxar mais, porém, ultimamente eu tenho preferido pouco, sabe? Tipo, poucos fiozinhos. Uma mechinha bem fininha, bem suave. Porque eu acho que quando pega mais do que isso aqui, fica legal, às vezes eu faço também, mas passa uma imagem um pouco mais romântica e acaba que chama mais atenção. Então isso aqui eu quero que seja um detalhe, eu não quero que seja o foco do penteado, sabe? Então se eu puxo mais mechas e faço algo tipo mais comprido aqui, acaba que isso chama mais atenção. E não é essa a ideia aqui, eu quero que seja um detalhe e não o foco do penteado. Aí eu venho com o modelador. O que eu uso, ele tem o diâmetro de 13 milímetros, então ele é mais fino. Não é do mais fininho que tem, mas ele não é daquele muito largo, não. Que é o que dá certo com o meu cabelo. Ó, faço bem rápido, porque eu não quero um cacho muito engomado. Ó, eu já vou fazendo e já vou fazendo e desfazendo. Aqui, ó, já vou puxando. Eu geralmente gosto de aplicar um óleo aqui, só que eu acho que aqui agora nem vai precisar. Eu acho que aqui agora tá bem ok. Gostei aqui desse jeito. Fazer a mesma coisa do outro lado. Uma coisa que às vezes eu gosto de fazer é dividir, ó. Eu abro aqui e divido eles em dois, pra dar um efeito um pouco mais natural. E tá pronto, gente. Eu poderia usar o coque só assim, ainda mais com esses acessórios, né? Fica lindo, realmente. Sério, isso aqui salva o Bad Hair Day. Esse é o coque da minha vida, é o coque que tem salvado meu Bad Hair Day. E esse detalhe, esse puxadinho aqui, eu tenho amado. Eu acho que dá um charme a mais. E aí, eu vou colocar aqui o lenço. Esse lenço, eu tô apaixonada por ele. É da Magnolia, em parceria com a Gilbertelli. É seda, gente. O negócio é chique, sabe? É bonito. Aí eu vou fazer aquela amarração simples aqui, ó, em cima. Se você quiser um impacto a mais, você deixa as mechinhas soltas, né? O coisinha solta. Eu geralmente prefiro esconder, tá? Deixar assim, ó. Mas aí vai do seu gosto mesmo. Mas sabe que eu tô gostando das pontinhas soltas? Vou até finalizar o vídeo desse jeito. Mas aqui, gente, nesse coque, dá certo um milhão de acessórios. Eu poderia colocar tiara, poderia colocar outros lenços, poderia colocar outros brincos, presilhas, enfim. Então, é aquele coque que combina com todos os acessórios. Eu amo. Agora eu quero saber de vocês. Me contem aqui nos comentários qual o penteado favorito de vocês, qual vocês mais gostaram, qual vocês mais identificaram e qual vocês vão fazer também aí no dia que o Bad Hair Day bater a porta. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!